morte. Logo em seguida, ele fica sozinho com o policial. Ele realmente é vítima do tiro disparado pelo policial. Ontem, a Procuradoria no Ministério Público do Estado confirmou que foram 5 tiros na área do peito e que, como foram a curta distância, realmente o rapaz não teve ali, não passou mal realmente ali no momento. Depois ficou em situação muito grave, mas se recuperou logo tranquilamente. Agora, só um detalhe, Renata, nessas imagens o rapaz está encostado praticamente no muro da casa dele. E de acordo com as declarações que foram prestadas ao Ministério Público do Estado, se essas imagens que foram capturadas por uma câmera de circuito de segurança particular tivessem áudio, daria para ouvir a mãe do menino pedindo para que ele não fosse morto. Neste caso, pedindo socorro a quem? Porque a polícia realmente estava ali praticando violência. Essas imagens foram feitas no dia 17 de agosto do ano passado, mas só chegaram ao conhecimento do Ministério Público e das autoridades no dia 28 de fevereiro deste ano. Mas a resposta só foi dada ontem, providências foram tomadas, os policiais foram identificados, já foram afastados dos cargos e estão presos por precaução até que a prisão preventiva seja decretada. E a família e o adolescente já fazem parte de um programa de proteção à testemunha. It's not about justice, it's not about agenda, it's not about mobilizing people, it's about dialing for corporate dollars. These two parties have sold the U.S. government and the American people to the highest bidders.